Ficou 5 vidas, né? Deixa eu ver se ficou 5 vidas. Ficou. Tem que usar isso porque, mano, esse jogo aqui, ele é difícil. Vamos começar com a Blaze. Cancelou.
quem? Tem mais vida. Mas nesse jogo ele te dá um monte de vida. Eu vou chegar até 9. Mas aí chega na... Quarta fase, eu acho. O couro come demais, mano. Eu vou apanhar muito. Terceira fase, eu acho que é agora que o couro começa a comer. O negócio fica um pouco mais complicado. Na próxima que o negócio fica bem mais complicado.
certinho. Só esperando. Depois que você passa, eu não tinha reparado isso. De fase em si, um pouquinho de vida. Meu amigo.
tomou aquele cacete. Coitado, mano. Esse bicho é chato. Eu vou encontrar ele mais pra frente, capaz que ele se vingue. Se eu não conseguir pegar esse mesmo esquema que eu peguei agora. Coisa aqui. Ah, tá certo. Lá. Thank you.
5. Agora chega o Joe Higashi. Thank you.
Já vem na hora. O jogo travou minha tela e fez eu tomar o dano. Que legal, hein? Junto com ele, mano. Aê, morre logo. Ele fica só esperando, mano, esse maldito. Nossa, ele cancelou dois especial meu.
vida. É pra recuperar essas vidas. Eu acho, né? Porque essa tela aqui é chata pra cacete. Vai chegar o ninja já. HP. Ah, eu apanhei muito ali. E você, mano? Acerta um, dois, três. Thank you.
sacanagem, mano. Falou, viu? Deu uma cacetada, o cara agarrou o porrete. Mas enfim, eu perdi uma vida nessa tela, mano. Tipo, fiquei na desvantagem ainda. Pra falar, você pega 9 vidas, você vai passando essas telas difíceis, você vai só perdendo. E aí? Puta que pariu, eu vou perder pra esses caras, não é possível, mano. Let's go.
acabou de apanhar e ainda me levou no agarrão. Muito roubado, mano. Levou um combo de, sei lá, 4, 5 hits. Ele me agarrou e cancelou meu especial, mano. Mentirosa, velho. Ah, mano, para com isso, mano. Eu não estava mal longe. Lobo. Caraca, ele estava muito longe. Eu ainda saí fora, falei, escapei. Pegou. Não sei como. No!
trolando, mano. Que padrão é esse? Nunca vi esse padrão. Como esquivar, mano? Ah, vai se foder! Deixa eu fazer alguma coisa, mano. Aparece.
apareceu a mão ali do nada, mano. Olha lá, olha lá, olha lá a mão. Que pariu, mano. Fácil que o primeiro, você tá maluco? Fácil não é, mas é bem mais fácil que o primeiro. Primeiro Mr. X. Primeiro Street of Rage. Tá com uma hora pra zerar. Tá bom. Pelo menos zerou, né? Salve, mano Lucas, beleza? Hoje o ritmo tá de Street of Rage, mano. Aproveitar que eu empolguei com essa série. Esse jogo é uma delícia de jogar, mano. Isso é louco. Muito bom mesmo. Até me espanto, mano, que tem uma coisa dessa no 16 bits. É muito bem feito mesmo esse Street of Rage 2. Zeradíssimo, mano. Salvamos o Adam lá, ó. Eu zerei com o Skate e com a Blaze, mas não agora, né? Com o Skate eu zerei em uma outra live. Agora eu vou com o Axel. Aproveitar o ritmo mesmo. Vamos que vamos. Os créditos vão lá e vamos partir pro Axel.